A paz de Deus, queridos irmãos e irmãs. Hoje começamos nossa campanha de 7 dias de oração, pedindo o fortalecimento da fé. Senhor meu Deus e meu Pai, nesta hora me coloco diante de Ti, com o coração contrito, com os joelhos dobrados, com a alma sedenta e com os olhos voltados para o alto, pois sei que é de lá que me vem o socorro. Sei que é das Tuas mãos que brota a força, e é da Tua palavra que nasce a fé verdadeira. Pai, venho a Ti porque sei que a fé não é um sentimento passageiro, não é uma emoção instável, não é algo que posso produzir sozinho, mas é um dom vindo de Ti, um presente celestial, uma semente poderosa que o Teu Espírito planta dentro de nós, e que cresce quando Te buscamos, quando Te ouvimos, quando obedecemos a Tua voz, mesmo quando tudo parece em silêncio. Teu Santo, nesta campanha, no terceiro dia, eu te peço, fortalece a minha fé, restaura a minha confiança, levanta os meus pensamentos, renova o meu espírito, sustenta o meu coração cansado, e livra-me da incredulidade, das dúvidas que me paralisam, das perguntas que me afastam de Ti, dos medos que silenciam o meu clamor, e da ansiedade que sufoca a esperança. Eu te peço, Senhor, assim como o pai aflito clamou a Jesus, ajuda-me na minha incredulidade. Sim, meu Deus, quantas vezes a minha fé vacilou, quantas vezes a minha voz falhou, quantas vezes o desânimo tomou conta do meu interior, e mesmo querendo acreditar, mesmo tentando confiar, mesmo tentando prosseguir, eu me sentia pequeno, fraco e sozinho. Mas hoje, neste clamor, eu te busco, e te clamo com todas as minhas forças, porque creio que Tu podes mudar meu interior, podes acender novamente a chama da fé, e podes levantar uma fé inabalável dentro de mim. Espírito Santo de Deus, sopra sobre mim agora, toca a minha mente, toca os meus olhos espirituais, abre os meus ouvidos para ouvir a Tua voz, limpa o meu coração de toda raiz de incredulidade, de toda desconfiança, de toda dureza. Ensina-me a crer como uma criança, a confiar sem reservas, a obedecer mesmo sem entender, a permanecer firme mesmo sem ver sinais. Ensina-me a andar por fé e não por vista, Senhor. Muitas vezes caminhei olhando para os ventos, para as ondas, para os gigantes, para as portas fechadas, para os diagnósticos humanos, para os relatórios que me desanimavam, para o tempo que passava, para as promessas que pareciam distantes. E olhando para tudo isso, o meu coração se enfraqueceu. Mas hoje, em Teu nome, eu viro os meus olhos para o alto, para Ti, que és fiel, que não falha, que não mente, que não abandona. Meu Deus, fortalece a minha fé para os dias difíceis, para os momentos de silêncio, para as noites escuras, para as perdas inesperadas, para os períodos de espera. Ensina-me a crer mesmo quando tudo desmorona, a confiar mesmo quando nada acontece, a permanecer mesmo quando as lágrimas são constantes. Dá-me uma fé que resiste ao fogo, que não se corrompe no vale, que permanece de pé mesmo no meio da guerra. Senhor Jesus, quando Pedro afundou ao caminhar sobre as águas, foi porque tirou os olhos de Ti, foi porque olhou para o vento, foi porque duvidou, e mesmo assim, Tu o seguraste pela mão, Tu o erguiste, Tu o restauraste, e é assim que me sinto, Senhor. Alguém que precisa ser resgatado, alguém que precisa ser reerguido, alguém que precisa ser tomado pela mão. Por isso levanta-me agora, segura a minha mão, não me deixes cair, sustenta-me com o Teu braço forte, que minha fé seja viva, firme, sólida, baseada na Tua palavra e não em emoções. Que a Tua palavra seja lâmpada para os meus pés, seja escudo para minha alma, seja pão para minha fome, seja voz para meu silêncio, seja alicerce para os meus dias. E mesmo que o mundo ao redor se abale, que a minha fé esteja plantada na rocha que é Cristo. Senhor, eu te peço, começa hoje uma nova estação na minha vida espiritual. Eu não quero mais viver de altos e baixos, de fases e quedas, de euforias seguidas de vazios. Eu quero constância, eu quero maturidade, eu quero permanecer. E sei que isso só é possível com fé. Fé que resiste à tempestade.
Fé que vence as dúvidas. Fé que se alimenta da tua presença. Fé que olha para o invisível e diz: Deus está comigo. Fé que se levanta toda manhã e declara: vai dar certo, porque Deus está no controle. Senhor, me livra da fé emocional, da fé rasa, da fé que depende de milagres para existir. Ensina-me a crer quando não há resposta, a confiar quando não há explicação, a persistir quando não há sinal, a esperar quando não há nada, porque a verdadeira fé não depende do que vê, mas do que crê. Senhor, reconhecendo que sem fé é impossível agradar-te, e que sem fé tudo se torna pesado, tudo se torna escuro, tudo se torna confuso. Por isso, eu te peço mais uma vez: fortalece a minha fé para os dias de batalha, para os dias de silêncio, para os dias em que ninguém me entende, para os dias em que nem eu mesmo me entendo. Pai, a minha alma tem sede de estabilidade espiritual. Estou cansado das oscilações, das quedas que me paralisam, das dúvidas que me consomem, das vozes ao redor que me fazem desacreditar daquilo que o Senhor já me prometeu. Mas hoje, aqui, diante da tua presença, eu me levanto em oração e declaro: ainda que tudo desabe, eu confiarei em ti. Renova a minha fé, Senhor, pois ela tem sido atacada constantemente. O mundo quer me convencer que estou só, que orar não adianta, que a espera é perda de tempo, que a fé é loucura. Mas eu rejeito toda a mentira do inferno. Eu renuncio toda a semente de incredulidade e declaro que a minha fé está viva, porque a minha fé tem raiz na tua palavra, e a tua palavra jamais volta vazia. Espírito Santo, acende o fogo da fé dentro de mim. Queima tudo o que é dúvida, tudo o que é medo, tudo o que é influência do mundo, tudo o que vem das experiências negativas que tentei esconder, tudo o que me deixou marcado, ferido, desacreditado. Leva embora o cansaço que me impede de crer, a amargura que me faz duvidar e a frustração que me cala. Sopra, Espírito de Deus, sobre os meus ossos secos. Sopra sobre os meus sonhos esquecidos. Sopra sobre as promessas que deixei de orar. Sopra sobre os planos que deixei de acreditar. Sopra sobre mim um novo tempo. Sopra sobre mim a fé que me faz mover montanhas. Senhor Jesus, tua palavra diz que o justo viverá pela fé. Não é por vista, não é por resultados, não é por respostas imediatas. É pela fé. E essa fé precisa ser cultivada, precisa ser alimentada. Por isso me ensina a viver uma vida devocional verdadeira, onde eu alimente minha fé com a tua presença, onde eu me aproxime de ti com reverência, onde eu construa um relacionamento real contigo. Meu Deus, livra-me da religiosidade, da fé superficial, da fé de aparência, da fé de palavras vazias. Que a minha fé seja provada, mas que também seja aprovada. Que a minha fé não desista no meio da guerra. Que a minha fé cresça no deserto. Que a minha fé se torne madura com o tempo. Que a minha fé não dependa de sinais, mas do Senhor. Eu te clamo, Senhor, por uma fé como a de Abraão, que mesmo sem ver, creu. Que mesmo sem ter o filho, já se chamava pai. Que mesmo esperando por anos, nunca deixou de acreditar. Eu te clamo por uma fé como a de Noé, que construiu a arca mesmo sem nunca ter visto chuva. Uma fé que não depende das circunstâncias. Dá-me uma fé como a de Ana, que chorou, que clamou, que esperou e que depois entregou. Uma fé como a de Jó, que mesmo perdendo tudo, ainda assim declarou: eu sei que o meu Redentor vive. Dá-me uma fé como a de Paulo e Silas, que mesmo presos ainda cantavam. Dá-me uma fé como a da mulher do fluxo de sangue, que rompeu a multidão e tocou no teu manto. Uma fé que não precisa de plateia, mas apenas de um toque. Uma fé como a do centurião, que acreditou que uma só palavra era suficiente. Dá-me essa fé, Senhor. Pai, fortalece a fé da minha casa, da minha família, dos meus filhos. Que minha casa seja uma casa de fé. Que meus filhos cresçam vendo um pai ou uma mãe que ora, que espera, que crê. Que a minha fé seja testemunho para outros. Que quando me olharem possam dizer: ali vai alguém que crê
mesmo quando tudo diz o contrário. Senhor, que a minha fé seja plantada em rocha e não em areia, que ela não seja destruída pelos ventos da vida, que ela não seja arrancada pelas críticas ou pelo tempo, que ela cresça, se expanda, floresça e frutifique. E se um dia, por fraqueza, por dor, por dúvida eu me afastar, que a tua graça me alcance, que a tua voz me chame de volta, que o teu amor me resgate, porque eu sou teu e quero continuar crendo mesmo quando não entender. Pai amado, Senhor dos exércitos, eu te agradeço, porque sei que o Senhor já está operando, mesmo antes que eu termine essa oração. Sei que o teu olhar de amor e misericórdia está sobre mim, e que o teu poder se manifesta no coração daquele que se entrega. Agradeço porque a fé que o Senhor fortalece não é uma fé vazia, mas uma fé que transforma, que liberta, que cura, que renova, que abre portas, que move montanhas e que dá vida abundante. Senhor, eu te louvo, porque a fé que vem de ti me faz enxergar além do óbvio, além das circunstâncias, além do que os olhos humanos podem perceber. A fé me conecta ao invisível, ao eterno, ao sobrenatural. Por isso eu te peço, ajuda-me a manter os olhos fixos em ti, pois tu és o autor e consumador da fé. Que eu não me esqueça jamais, ó Deus, que a fé não é apenas para receber, mas para obedecer. Não é só para pedir, mas para agir. Não é só para esperar, mas para perseverar. Dá-me coragem para dar passos de fé, mesmo quando o caminho parecer incerto. Dá-me ousadia para avançar, mesmo quando a multidão ao redor disser que é loucura. Dá-me humildade para reconhecer que sem ti nada posso, e força para fazer a minha parte. Senhor, fortalece minha fé no teu tempo, que não é o meu tempo, mas é perfeito. Que eu não me desgaste tentando apressar o impossível, mas que eu confie na tua providência. Que eu aprenda a descansar em ti, mesmo nas pausas, mesmo nas respostas que tardam. Que eu entenda que a tua fidelidade se manifesta na espera, na provação, na caminhada. Pai, eu oro por aqueles que hoje sentem a fé enfraquecida, que estão desanimados, que perderam a esperança, que não conseguem mais levantar os olhos. Que o teu Espírito Santo os visite, que o teu amor os envolva, que a tua paz os acalente, que cada coração abatido possa ser renovado pela certeza de que tu estás no controle e que nada foge das tuas mãos. Que os lares sejam fortalezas de fé, onde as palavras de oração nunca cessem, onde o nome de Jesus seja exaltado mesmo nos dias difíceis. Que os filhos cresçam vendo não apenas palavras, mas vidas que caminham pela fé, que oram pela fé, que vivem pela fé. Que a fé se torne uma herança preciosa, passada de geração em geração, uma chama que nunca se apaga. Senhor, eu te peço também por mim mesmo, para que não apenas a minha fé seja fortalecida, mas para que eu seja um instrumento nas mãos do Senhor, para ajudar outros a crer. Que eu seja luz para aqueles que andam nas sombras da dúvida, que eu seja consolo para os que estão na batalha espiritual, que eu seja exemplo vivo da fé que persevera. Eu clamo, Pai, por um avivamento em minha alma. Que a fé não seja uma palavra bonita que digo, mas um estilo de vida, uma certeza que me impulsiona a viver de forma diferente, a amar mais, a servir mais, a me doar mais. Que eu me mantenha firme, ainda que as tempestades sejam grandes, porque sei que tu és o meu refúgio, o meu socorro bem presente na angústia. Que a tua graça me cubra, e que eu possa olhar para trás e reconhecer que cada batalha foi uma oportunidade para crescer, que cada dúvida vencida foi um degrau para a maturidade espiritual, que cada oração respondida, mesmo que de forma inesperada, confirmou que o Senhor é fiel. Pai querido, em nome de Jesus eu declaro o fim da incredulidade na minha vida. Eu declaro o início de uma fé nova, forte e vibrante, que não se deixa abalar pelos ventos contrários,
nem se intimida pelo silêncio dos céus. Eu declaro que minha alma está firmada na rocha inabalável que é Cristo Jesus. E agora, Senhor, enquanto encerro esta oração, eu entrego a Ti tudo o que sou, tudo o que tenho, todos os meus sonhos e projetos. Que a fé renovada seja a base de todas as minhas decisões. Que o Teu Espírito me guie em cada passo. Que a Tua luz brilhe intensamente no meu caminho. Eu Te agradeço por ouvir este clamor, por não me abandonar, por me carregar no colo quando eu não consigo andar. Eu Te louvo porque a fé que vem de Ti é a chave que abre o céu e me conecta ao Teu coração. Que a paz que excede todo entendimento guarde o meu coração e a minha mente em Cristo Jesus. Que a fé firme e inabalável seja a herança que levarei por toda a minha vida, até o dia glorioso em que Te verei face a face. Amém.